Ó, tá do Samuca, gente. Aí um videozinho pra vocês, né? Olha aqui, ó. Aqui ontem, até ontem eu tinha um canteiro de cebola bem aí, gente. Mas aquelas formigas cortadeiras desceram e acabaram com ela toda ali, ó. Aqui o lago tá aberto ali pra alimentar as plantinhas aqui, gente. Eu abro lá e alimento as plantas aqui que é pra dar uma força. Olha só aqui, gente, meu pé de chicória. Essa daqui eu ganhei de um amigo meu, seu Jatobá. Gente, ela é imensa. É um chicorão. Não sei se tem qualidade de chicória, só é mesmo, mas eu acho que essa aqui é diferenciada. Ela é bem grandona. Olha só, gente, que maravilha. Minha pitaia aqui sempre dando, né? Dessa vez ela só deu duas, gente. Porque ela tá renovando aí esse estalo, né? Os galhos. Como é que chama? Não sei como é que chama. Ela tá renovando, né? Fazendo a renovação. Então ela perde muita força e não dá muito, né? Mas quando é o tempo mesmo da florada da pitaia, gente, isso aqui fica carregada. Que coisa mais linda, ó. Eu particularmente amo isso aqui, gente. Gosto muito. Tem aqui, tem no sítio isso aqui também. Já dei um bocado de filho, né? Pro pessoal que vem aqui, ó. E é isso aí, gente. Só um pequeno vídeo pra vocês aí pra atualizar, né? Samuca faz tempo que não posta nenhum vídeo no YouTube. O lago tá enchendo lá, ó. Tá enchendo. E tá jogando aqui a água que tá mais suja, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui tem um pé de maracujá, ó. Que tá enrolando aqui na árvore. Eu tenho quatro pés de maracujá, gente. Só não tem muito espaço aqui em casa, ó. Aqueles aguapé lá, os peixes começam a comer, gente. Aí começa a sujar muita água, ó. Se você não alimentar muito o seu peixe, ele começa a comer a planta que está dentro do lago, né? E esses dias eu não tenho alimentado muito não, para não ele não ficar tão gordo, gente. E para ele começar a comer o aguapé ali, né? Para dar uma diferenciada. Ele come metade do aguapé, aí depois começa a alimentar ele normal, né? Que aí a carne dele fica com um sabor diferente. Porque se a gente ficar jogando comida toda hora aí pro peixe estar comendo, vai ficar gordo que você não consegue comer ele direito, né? E enjoa logo. Então é isso aí, gente. Um pouquinho da horta do Samuca, né? Que faz tempo que eu não posto o vídeo pra vocês. Ó, eu tenho pouco espaço, galera, aqui. E tá cheio de plantas. As plantas que vão nascendo por aqui, tipo aquele pé de acerola ali, ó. Eu levo pro sítio. Ou vou doando pros amigos. Ó, a água vem pra cá, ó. Alimenta as gramas, né? Pra grama ficar meio bem bacana. E o maracujazeiro. Olha aí a água onde tá. Pega aqui, ó. E o pé do maracujá. Olha aí, ó. Já tá até lá em cima. Ali tem o outro. Esse aqui, gente, ele quebrou. Quebrou, eu ainda não tutorei ele. Ainda não levei ele lá pra cima, ó. Tem que amarrar um arame lá. Levar ele lá pra cima pra ele seguir. Esse aqui tá pertinho já de botar umas flores, ó. Gente, isso aqui é natural, né? Ele não contém nenhum tipo de agrotóxico ou de um tipo de tipo hormônio, né? Para a planta crescer bombada, não. Aqui tudo é natural, tudo é no seu tempo, né? Polinização também é feita manual. Aqui, ó. Tudinho, os bichinhos vêm, polinizam. Não tem nada mecânico, não. Beleza, galera? Até o próximo vídeo.